Começando aqui esse intensivão, né, da origem, com nada mais, nada menos do que a grande Kellen, né? Então, é para começar aí com tudo, né, esse intensivão. Então, muito obrigado por ter aceito participar aí desse intensivão, para contar um pouquinho dos teus aprendizados, do que você tem visto, tanto nos atendimentos, quanto você tem estudado atualmente. E vamos, quem quiser fazendo pergunta, fique à vontade, depois a gente vai respondendo dentro do possível. Mas antes de mais nada, eu queria que você se apresentasse, Kelly. Quem é você? Onde você mora? O que que você trabalha? O pessoal conhecer um pouquinho você. Sim, eu tenho a formação de como fisioterapeuta, né? Fui aluna do, sou aluna, né? Fui não, ainda sou. Sou aluna do Ivan, do curso Origens. Agora eu faço o avançado com o Ivan e trabalho com essa interpretação biológica dos sintomas, né? Buscando a origem emocional, aplicando técnicas para ressignificar. É um mundo que eu acho que eu brinco que é um caminho sem volta, que quando a gente começa a perceber que tudo são mensagens, tudo é uma forma de você se conhecer melhor e poder transformar positivamente a nossa vida, não tem como pensar diferente depois dessa virada de chave, né? Não tem como desver aquilo que a gente começa a ver, né? É realmente fantástico quando a gente começa a olhar um outro mundo e ver que faz sentido esse outro mundo. É como se a gente estivesse numa Matrix e de repente você começa, toma uma pílulazinha ali e começa a ver o mundo de uma forma diferente e ver que tudo, às vezes, aquilo que era contado nem sempre é a realidade, né? E a gente começa a olhar outras infinitas possibilidades que possam existir. E me conta um pouquinho, como é que você me conheceu, pessoal saber também, como é que tu foi parar no curso Origem? Eu conheci primeiro a microfisioterapia através da Natália Moretson. A gente tem uma grande amiga em comum que me indicou ela. E ali eu já fiquei encantada com algumas informações que ela ia buscando a partir do meu corpo, né? Da memória do meu corpo. Não conhecia, eu tinha formação em fisioterapia, mas não conhecia nada disso. Nunca tinha me sido apresentado esse conteúdo. E aí eu comecei a indicar para todo mundo, indicar até em uma das minhas meditações vir aquela vozinha, faz o curso, faz o curso. E aí eu procurei a Natália para ela me orientar em relação ao curso de microfisioterapia e ela me falou do seu curso, que você iria para Belo Horizonte, que seria muito importante eu agregar com o curso das leis biológicas. Naquele momento eu fiquei em dúvida se eu investia ou não. Em mais uma formação, porque eu já investi no curso de microfisioterapia, que é um investimento considerável, né? E aí ela falou: não, vai, vai, que você não vai se arrepender. E hoje eu agradeço ela, falei assim: graças a Deus você insistiu, entre aspas, porque se não fosse isso, eu falo que as leis biológicas mudaram a minha vida, o seu curso mudou a minha vida completamente, e foi o melhor investimento que eu fiz. Para mim, antes de tudo, para mim, depois profissionalmente. Perfeito, porque se a gente se conhece um pouco melhor, é muito mais fácil de auxiliar o paciente também, ele ter uma melhora, ter uma evolução, né? E só para dar um gancho, assim, a microfisioterapia é uma coisa, aqui o curso Origem é outra, tá? Não é a mesma coisa, não é o mesmo processo. Então, a Kelly falou que foi fazer se inscreveu primeiro no curso da microfisioterapia e depois viu também a possibilidade de fazer o curso Origem como um complemento ali do que ela via, ia ir aprender lá dentro do curso da microfisioterapia, né? E hoje nós vamos falar sobre o ressignificar, né? E como que isso age na biologia? Como esse ressignificar, ele modifica, né? Mas primeiro, a gente precisa entender que quando nós vivemos um conflito, ele gera uma alteração biológica. Às vezes as pessoas falam assim: ah, porque eu fui fazer um monte de exame e não apareceu nada, deve ser emocional. Mas não é bem assim, né, Kelly? Às vezes eu tenho. O coração da gente, né, Ivan? Quando a pessoa fala assim. Porque assim, sempre pode ter alteração no exame, vai ser emocional igual, né? Então, uma coisa não interfere na outra, né? Então, mesmo que tenha disfunções, mesmo que tenha, às vezes, uma alergia, mesmo que tenha uma disfunção no tecido, mesmo que tenha uma alteração no órgão, né? Então, tem uma úlcera estomacal, pode ser um contexto emocional.
Eu tenho uma tensão muscular, pode ser o meu contexto emocional. Eu posso ter uma alteração digestiva, intestinal, que pode ser emocional. Então, não necessariamente porque não aparece no exame que é só isso é emocional. Às vezes pode ter alterações no exame e também vir do emocional. Então, tem que ficar claro isso, né, para as pessoas que às vezes não entendem muito bem. Ah, que tipo de sintomas as emoções podem causar? Infinitos sintomas e todos os sintomas possíveis. Então, todos os órgãos e tecidos podem ser alterados devido aos contextos emocionais, e tudo vai depender de como a pessoa percebe aquela situação. Né? Então, existem órgãos que vão, às vezes, desencadear uma necrose do tecido, outros vão ter uma ulceração, outros vão ter, às vezes, uma proliferação de tecido, um aumento de tecido no local, outros vão ter um aumento de função e perda de função. Né? E, por exemplo, eu tenho uma perda de visão, né? Então eu tenho uma perda de função. Eu tenho um aumento do olfato, então parece que eu sinto cheiro a mais do que as outras pessoas. Ou eu diminuo a sensação tátil, então eu não sinto. Também pode ser uma alteração. O que mais, Kelly? O que mais que pode ser alterações que tu já encontrou nos pacientes? Eu gosto de dar um exemplo muito simples, que não é uma doença, mas a pessoa percebe o quanto a biologia do nosso corpo é influenciada pelos nossos pensamentos. Normalmente, quando essa pessoa me procura e ela nem conhecia as leis biológicas, só viu no Instagram por alto, eu peço ela para fechar os olhos e imaginar uma comida que ela gosta muito. E aí, quem está na live, se ainda não conhece, fecha os olhos, imagina aquela comida que só de você olhar tem vontade de comer. E aí eu pergunto, o que acontece imediatamente na sua boca? Normalmente ela saliva, né? Se o corpo estiver funcionando normalmente, ele vai salivar. Ou seja, a comida não está ali, não sentiu cheiro, não viu ela de forma literal, mas o corpo respondeu só de você imaginar. Então, olha só, como que a pessoa fala que o nosso pensamento não vai influenciar na biologia do nosso corpo se ele influencia diretamente, né? Em algo que você só pensou e foi algo para te tornar mais apto a engolir aquele alimento que está só na sua mente, porque a saliva faz parte da digestão, né? Ajuda a deixar aquele alimento mais mole, mais fácil de digerir, ou seja, uma resposta biológica a algo que você sentiu. Então, da mesma forma que vem saliva quando você quer comer, que vem lágrima quando você está triste, o seu corpo está o tempo todo respondendo. E quando aquilo se torna repetitivo, pode se tornar uma doença, algo crônico. Então, assim, é algo muito simples das pessoas entenderem, né? Perfeito, perfeito. E aí a diferença, né, de nós com no mundo animal. Às vezes, no mundo animal, eles vivem a situação de um estresse momentâneo, que o corpo deles altera momentaneamente, mas quando eles conseguem fugir daquele perigo, volta à normalidade. E nós, como seres humanos, somos aqueles animais racionais, que ficamos remoendo, que ficamos ali nos culpando de uma situação, culpando pessoas por situações que a gente viveu, remoendo, às vezes, alguma mágoa de algo que aconteceu, ou eu ainda lembro que eu tenho medo daquilo, né? Porque eu passei por um perigo, eu ainda lembro daquele medo, e eu permaneço ali naquele medo por mais tempo do que deveria. E essa forma de observar eu trouxe um texto aqui, para a gente olhar um pouquinho, que é um texto do livro, que eu vou depois mostrar qual livro que é esse daqui, e ele conta a história, é uma história chinesa, né, onde existia um camponês, que esse camponês ele tinha um cavalo, então ele estava lá, era um camponês, ele vivia às vezes no sítiozinho dele, e ele tinha um cavalo, e de repente um dia ele acordou, e esse cavalo tinha pulado a cerca, tinha quebrado a cerca e tinha fugido. E aí os vizinhos, todos deles, falaram assim, ah, teu cavalo fugiu, né? Que situação terrível que aconteceu com você. E o camponês, talvez. É. E aí, um dia depois, aquele cavalo domado trouxe mais dois cavalos selvagens para dentro ali do cercado desse camponês. E aí os vizinhos todos falaram, nossa, você deve estar muito feliz, porque agora você tem três cavalos ao invés de um. E aí o camponês falou, talvez, né? Só esperar.
No dia seguinte, o filho tentou domar um desses cavalos selvagens e ele caiu e quebrou o pé. E aí todos os vizinhos, nossa, esses cavalos vieram para cá e agora o seu filho se machucou e agora você que precisava dele para ajudar em todo o processo da agricultura, agora ele não pode te ajudar. Que coisa horrível, né, que aconteceu. E aí o camponês, talvez, talvez sim, talvez não, né, só o tempo dirá. E aí no dia, dois dias seguintes, a guarda, né, a guarda militar, ela veio passando através de todos esses camponeses para recrutar aqueles jovens para ir para o exército e ir para a guerra. E aí essa guarda, ao ver o filho desse camponês com a perna quebrada, refutou ele, né? Isso daí não vai servir para nada, né? Que está com o pé quebrado, o que vai adiantar? E aí todos os vizinhos olham, nossa, que sorte, né, ele ter quebrado a perna. Então, depende muito a percepção que nós estamos olhando com relação à situação. E ele fala assim, que isso significa ressignificar, modificar o molde pelo qual uma pessoa percebe os acontecimentos, a fim de alterar o significado. Quando o significado se modifica, as respostas e comportamentos da pessoa também se modificam. Então, tudo vai depender de como nós vamos perceber aquela situação. Se eu percebo como uma tragédia, vai ser uma grande tragédia que eu vou permanecer tempo com aquela frustração. Agora, se eu olho com outro olhar, eu vou poder, às vezes, ter uma outra interpretação e um sintoma diferente, uma reação diferente. Então, todos os nossos sintomas, eles vêm de uma forma com que a gente olha para aquela situação conflitiva. E quando nós permanecemos com aquela frustração, permanece o sintoma. Mas quando podemos olhar de uma forma diferente, aí o sintoma tende a melhorar. Então, se aquele camponês tivesse visto que o filho dele quebrou o pé e visto como uma frustração, ele entraria num conflito. Só que a partir do momento que os guardas viriam, ele também sairia do conflito. Isso é o ressignificar. Eu mudei a forma de pensar sobre aquilo que aconteceu. E o universo, ele é assim. Às vezes ele nos dá informações, nos dá acontecimentos, que se a gente consegue olhar de uma forma diferente para esses acontecimentos, a gente não se magoa tanto, a gente não se frustra tanto, não dói tanto essas informações. Alguém já viu, já tinha ouvido essa história aí desse camponês? Conta aí pra gente. E esse livro é do Ressignificando, dos pais da PNL. Então, Richard Bandler e John Grinder. Então, os pais da PNL. Muito bom. Tem até uma frase também, né, sobre essa percepção que é... É, você chega em casa e não tem ninguém. Você decide se é solidão ou liberdade. Sim. E então, quantas pessoas... A percepção vai interferir na forma que o corpo daquela pessoa reage também. Porque, como você indicou o livro, até trouxe um que eu imagino que você já leu também. A Biologia da Crença. Eu não sei se todo mundo que está aqui já leu. Mas se quiser entender a parte científica do ressignificar, esse livro ajuda demais. É um cientista, um biólogo, né, que ele começou a ver e a estudar a interferência do nosso sentir, das nossas emoções, nas nossas células. E aí ele percebeu que as crenças que nós temos influenciam diretamente no funcionamento do nosso corpo, né? O ambiente físico, energético também. A partir daí, ele começou a acreditar em Deus, né? Porque ele era ateu e ele percebeu que a forma que as nossas células funcionam é impossível não ter algo maior, né? Que construiu tudo isso. Né? E ele ainda fez também um experimento onde ele colocava as mesmas células em ambientes diferentes e essas células desenvolveram de formas diferentes. Uma virou músculo, outra virou ossos, né? Ou seja, o ambiente, a forma que a gente percebe esse ambiente vai influenciar diretamente como o nosso corpo responde a esse ambiente, porque sempre queremos nos tornar apto a resolver algo, né?
Então, de forma científica, que tem gente que precisa desse embasamento científico, já tem muitos estudos que comprovam que o ressignificar transforma a biologia do nosso corpo. E a gente tem coisa demais para ressignificar, né, Ivan? Não, quase nada, né? A gente nem viveu nada na vida. Tem pessoas que chegam no consultório e falam: não, eu nunca vivi nada de situação de trauma. Mas é porque, às vezes, a gente acredita que o trauma precisa ser algo extraordinário, estrondoso, ter uma grande tragédia. E nem sempre é somente isso. Às vezes, o sofrer calado com alguma situação, guardar uma magoazinha de uma crítica, de um bullying no colégio, às vezes uma fala, às vezes de alguma forma que não caiu bem, ou uma rejeição da primeira namoradinha ou namoradinho. Então são coisinhas que hoje talvez eu acho que é uma besteira, mas talvez lá naquela época eu coloquei para debaixo do tapete e isso foi criando uma modificação na minha biologia. Né? E o que seria essa modificação na minha biologia? O meu corpo ele está diretamente pronto para se adaptar, como você falou, né? O ambiente vai moldar. Então eu vou me adaptar ao ambiente para resistir e não viver de novo um perigo. Então nós podemos adaptar de forma fisiológica. Então, por exemplo, uma pessoa que vai... Né, um contexto, um exemplo que é clássico, assim, jogadores de futebol do Brasil que vão jogar na altitude. O que eles precisam? Eles precisam de adaptação. Eles precisam ir lá uns dias antes, precisa se adaptar com aquele clima, com a altitude, com a menor quantidade de oxigênio, para que eles possam viver naquele lugar ou conseguir jogar naquele lugar. Mas isso a gente sabe hoje que quando uma pessoa já mora lá, já nasceu naquele lugar, ela já tem uma adaptação genética. Então o corpo ele colocou uma adaptação biológica, genética, para que ela possa sobreviver nos Andes, para que ela possa sobreviver numa altitude maior. Então o corpo ele pode alterar durante a nossa vivência, para a gente treinar e poder, né? Como mergulho de profundidade. Né? Se você, eu quando era criança, eu ficava brincando na piscina lá do clube, assim, de atravessar a piscina por debaixo da água. Só que a primeira vez que eu ia, não ia, né, muito longe, porque a capacidade respiratória não era tão boa da primeira vez. Mas conforme eu ia treinando, eu ia tendo uma capacidade de segurar o ar por mais tempo e conseguir atravessar a piscina. Né? Uhum. Então eu conseguia a partir do momento que eu começava a me adaptar. A mesma coisa é a musculação. No começo eu carrego um pouquinho de peso, depois eu vou aumentando a carga para ser mais apto a carregar mais peso posteriormente. Então isso é tudo uma adaptação da nossa fisiologia. Só que a gente pode adaptar não só no físico, mas também no emocional, né, Kelly? A gente pode mudar os comportamentos para poder evitar sofrer de novo. Exatamente. E eu nem sei, eu acho que você já viu, né, Ivan, aquela série The Goop Lab na Netflix, onde tem vários episódios. Aí um dos episódios, eu até indico quem está aqui, mostra um homem conhecido como Homem do Gelo. E aí ele quebrou, se eu não me engano, 26 recordes no Guinness Book, porque ele conseguiu escalar o Everest de bermuda, sem roupa de frio. Ele mergulhou 80 metros submerso por placas de gelo. Ele consegue controlar o corpo dele de uma maneira que a ciência não explicava. Porque biologicamente é impossível, né? Não morrer de hipotermia. E aí ele mostrou o poder da nossa mente. E teve até um estudo científico realizado com ele, onde ele treinou um grupo para receber uma bactéria na veia. Essa bactéria iria causar alguns sintomas como enjoos, diarreia. E ele já tinha injetado essa bactéria na veia e não sentiu nada, não teve nada. E ele falou que era possível treinar pessoas para que elas também não tivessem nada. Por apenas uma semana, ele treinou essas pessoas, teve dois grupos, o grupo controle e o grupo que ele treinou. Apenas o grupo controle, ou seja, o grupo que não recebeu nenhum treinamento por ele, teve efeitos da bactéria. E o que ele treinou, não teve.
Ou seja, a nossa mente ela é tão poderosa que ela nos permite controlar em relação à temperatura, porque esse Wim Hof mostrou, você pode que não, pode ser que você não morra de frio mesmo estando em cima do gelo. Você pode controlar bactérias que entram no seu corpo, tudo com o poder da mente. Ele faz um treinamento mental e um treinamento também de respiração, porque quando a gente entra em contato com água gelada, a primeira coisa é puxar o ar, né? Aquele chuveiro frio e tal, e aí ele controla a forma da respiração, processos meditativos, e ele consegue controlar a biologia do corpo dele. E o que que isso tem a ver com ressignificar? Tem tudo a ver, né? Porque se apenas uma semana ele conseguiu treinar um grupo para estar imune a alguma bactéria, a gente consegue treinar a nossa mente para funcionar de uma forma mais saudável, para que o nosso corpo comece a responder de forma diferente do que ele estava respondendo antes, né? E até porque a gente carrega muitas crenças que às vezes não são reais, né? E a gente carregando essas crenças que não são reais, mesmo o contexto assim de que ah, você não vai dar certo para nada, ah, porque você pular na água depois de comer vai dar congestão, andar de pé descalço no frio vai dar dor de bexiga, tem várias crenças, ou lavar o cabelo menstruada você vai ter um problema. Então, várias crenças que são colocadas, que quando a gente fica com aquela crença e não modifica a percepção dela, a gente acaba a vida inteira carregando uma crendice, um acreditar de algo que às vezes não é normal e não é real. Ou mesmo, ter dor de cabeça é normal, ter cólica menstrual é normal. É, até que alguém não prove o contrário, a gente fica acreditando que aquilo é normal para o resto da vida. E quando a gente consegue olhar com outros olhos e ver que talvez não precisa ser normal, talvez seja possível, e às vezes o que se fala de que aquilo é do jeito que é, até que alguém não chegue e mostre que é possível subir o Everest de calção. E se alguém fala que é possível, a gente morre. Talvez seja possível. Daí, ah, será que é possível ler a mente? Daí vem uns doidos lá falar que estão fazendo estudo para ler a mente. Então é possível. Será que é possível fazer, sei lá, antecipar coisas, né? Você ter uma intuição com relação ao que vai ou não acontecer? Daí os caras vão lá no exército americano e ficam treinando visualizar o que vai acontecer. Então é possível. Só que é possível todo mundo saber de algumas coisas? Nem sempre é possível todo mundo saber de algumas coisas, porque nem sempre as pessoas querem que todo mundo saiba de algumas coisas, né? Então, desde que a gente mude a forma de ver, abra um pouco a mente, é possível a gente ir além do que pode. É a mesma coisa que quando eu saí da faculdade. No primeiro, na área, provavelmente você deve ter passado por algumas coisas assim. Lá, quando eu fui fazer as aulas no último ano de faculdade, o estágio, a professora do estágio falou assim: se acostuma a atender dois pacientes por horário, porque depois que você sair daqui, vocês vão atender dois, três, quatro pacientes por horário e vai ser assim. Então, se acostume que vai ser assim, né? E aí, quando eu fui para pós-graduação, teve alguns professores que falaram: não, você pode atender um paciente por horário e ganhar 30 mil por mês. Então, eu só ia saber que era possível desde que alguém pudesse me falar que vive isso. Se ninguém fala que é possível isso, eu não vou saber. E eu vou ficar com aquela crença que eu vou ter que ter o resto da vida atendendo dois pacientes por horário. Ou cada meia hora eu vou ter que atender dois pacientes. E aí, às vezes, o resto da vida eu vou ficar com aquela crença que ficou instalada dentro de mim, ou que instalaram dentro de mim de alguma forma. Então, por isso que nós, dentro do curso de tentamos colocar outras visões, sair da Matrix e olhar para uma outra possibilidade que é possível ver além do que a gente pode ver. Como às vezes tem aquele processo, né, que é lá no curso de, às vezes a gente acredita que só pode ir até as memórias que o paciente viveu na vida dele. E não acreditar que o paciente pode chegar até as memórias do transgeracional. E quando a gente vê isso acontecendo, quando vê lá no curso,
as pessoas indo até memórias que vieram do transgeracional e modificar ou ressignificar de uma forma aquele processo, ou existe a possibilidade de modificar uma outra percepção para o terapeuta, que agora eu sei que eu posso, mas para o paciente também poder ir muito mais além. Sim, uma coisa que você ensinou no seu curso e que eu vi na prática, que você disse que era possível, era ter resultados em um único atendimento, resultados de cura mesmo, né? De melhora significativa. É, quando eu percebi que aquilo era possível, né? Eu já comecei a atender com aquilo na cabeça e na primeira semana de atendimento minha, eu já tive esse tipo de resultado. Em um atendimento, melhorar 4 anos de dor, que eram todos os dias. E não voltou. Até a última vez que eu conversei com ela, que eram uns 3 meses depois do atendimento, a dor não tinha voltado. Então, eu vi assim, nossa, é possível? E no curso de fisioterapia, eu nunca tinha ouvido nada parecido. Nunca tinha ouvido falar. 60 sessões, né? Você vai e é com calma. Coloca um choquinho lá, gelo ali para ver se melhora, quem sabe, né? E aí, tu fez, com quanto tempo depois do curso? Que eu demorei um tempinho para começar a atender efetivamente. Sim. Depois do curso, porque aí era um processo meu, né, de sentir que eu era capaz, mas quando eu comecei a atender, na primeira semana eu já tive esse tipo de resultado. Perfeito, perfeito. Então, não precisei ter aquela bagagem, sabe, assim, muito tempo com as leis biológicas para conseguir em uma semana, em um atendimento, esse resultado. Não, no que eu comecei a atender, eu já tive esse resultado. Mas você já tinha me falado que era possível. Uhum. E tendo coerência, é foco, coerência na hora do atendimento para daí chegar ao resultado. E um outro estudo que eu separei aqui, não sei se vocês já ouviram falar do efeito Zeigarnik. Essa é a linha aí que me falou ali desse... Eu expliquei um pouco como é que era o estudo, a Aline foi lá buscar atrás do efeito Zeigarnik. Vou até anotar, vou até escrever aqui. Efeito... Antes que alguém pergunte. Zeigarnik. É o quê? Desculpa. Esse nome, a origem desse nome. Ah, aí tu me complica. É a autora, olha lá, é a autora do livro, a autora da pesquisa. Ah, sim, o sobrenome dela. É o sobrenome dela. Vai ficar gravado, sim, pessoal, tá? E aí, ela fez um estudo assim, ela começou a observar que quando ela ia num restaurante, os garçons, eles ficavam diretamente com todo o cardápio ou todo o pedido da mesa de cada um dos clientes. Então, ela pensou assim, vou fazer um estudo com relação à memória recente. E eu quero ver como é que funciona esse negócio aí com esses garçons. E aí ela começou a pegar os garçons e observar o seguinte, se eles, enquanto as mesas estavam ali pedindo, e enquanto elas não tinham servido, e enquanto elas não pagavam a conta, e depois de pagar a conta, até que momento a memória ficava para esses garçons? E ela viu que, enquanto eles pediam, enquanto o garçom não atendia a mesa, não levava o prato até a mesa, enquanto eles não pagavam a conta, os garçons tinham todo o pedido daquela mesa na cabeça. Então, eles estavam com aquela informação dentro deles. E aí, a partir do momento que o cliente da mesa pagou a conta, ele já não lembrava qual era o pedido daquela mesa. Uhum. Então, o que, que ela observou? Que enquanto nós ficamos com pendências dentro da gente, nós ficamos presos à informação. Uhum. Ou seja, aconteceu uma situação incômoda no fim de semana com a minha mãe, com meu pai, ou com o esposo, com a esposa, e aí aquilo não ficou resolvido. Todo mundo se calou, cada um ficou engasgado com a situação, mas não conversaram para poder, às vezes, resolver aquele problema, solucionar de alguma forma.
E aquilo que ficou engasgado, ficou preso, permaneceu com aquelas pessoas no conflito. Ou seja, sempre que, enquanto nós não ressignificamos uma situação, não mudamos a forma de ver aquilo que se passou, não conversamos, não expressamos nossas necessidades, não dialogamos, não falamos sobre aquela frustração, nós permanecemos com a frustração em nós. E aí vem aquele processo, né? Às vezes eu tenho uma mágoa do meu pai, tenho uma mágoa da minha mãe, né? O paciente tem uma mágoa do pai, da mãe, lá na infância, e aquilo nunca foi resolvido. Aquilo ficou debaixo do tapete. Não foi pago a conta. Né? Eles não pagaram na conta, resolveram, conversaram, solucionaram aquele problema, ficou lá, escondido. E aí, lá na vida adulta, acontece algumas outras coisinhas com a mãe, acontece algumas coisinhas com a esposa, que reativa um padrão parecido daquilo que foi vivido lá na infância. E aquela conta pendente, você vai aumentando, adicionando coisas na conta. Você vai adicionando coisas na conta, vai adicionando coisas na conta. E a conta vai ficando grande. E a conta vai ficando grande. E essa conta grande significa que nós chamamos de massa do conflito. Quanto mais eu vou adicionando problemas àquela conta, maior a intensidade do sintoma. Por isso que tem pessoas que têm um sintoma mais intenso, um câncer, por exemplo, e tem pessoas que têm uma pequena inflamaçãozinha. Depende da conta que está pagando, daquela conta que está vivendo ali naquele momento. E aí, quando a gente consegue entender isso, que aquilo que eu passei eu não preciso mais carregar, que eu posso modificar aquela percepção, que eu posso ver com outros olhos aquilo que se passou, é como se pudesse diminuir aquela carga daquela informação. Não sei se faz sentido para vocês que estão assistindo aí, ouvindo. Vão dando feedback para a gente saber também. Eu tenho até um exemplo de atendimento, onde você deu exemplo, né, de uma memória lá atrás. Tem uma cliente minha que eu atendo ela com frequência. E aí ela gosta de trabalhar até aqueles, digamos, pequenos detalhes, sabe? Porque aí ela não acumula a massa do conflito. Uhum. E aí teve um dia que eu fui atender ela, ela falou comigo, ontem à noite eu tive... Não, foi... umas duas noites eu tive uma discussão com meu marido, porque ele marcou uma nutricionista para ele, e eu falei que ia junto, ele falou que para que eu vou, né? Que não tinha necessidade de eu ir junto na nutricionista com ele. E eu fiquei extremamente ferida com isso, né? Aí, no que ela foi me explicando, eu percebi que não era algo tão grandioso para ter tocado tão profundo nela, né? Sim. Aí eu falei, vamos buscar qual que pode ser a questão que te remeteu em nível inconsciente, porque esse evento por si só pode sim te incomodar, mas será que dói tanto assim ele perguntar por que, que você tem que ir na nutricionista com ele, né? E aí, no que a gente... buscou no inconsciente dela, a gente fez um processo meditativo, onde eu fui guiando, ela voltou numa memória, na época ela tinha uns 14 anos, quando ela viu o pai com uma outra mulher traindo a mãe dentro do carro. E ali ela foi começar a tirar satisfação como se fosse a mãe, né? E o pai falou com ela, o que você está fazendo aqui? O que, que você quer intrometer aqui? Então... era uma outra mulher de novo e ela entrando. E aquele caso da nutricionista foi só um gatilho para aquela memória lá de trás que sim tinha sido intensa, que era uma traição do pai com a mãe, que ela quis tomar as dores da mãe. E aí, no que a gente ressignificou esse evento, ela percebeu que era uma questão do casal, que ela como filha ela não tinha que resolver aquilo. Ela chorou muito, fez muito sentido para ela. E depois ela mandou uma mensagem, nossa, Karen, eu vi que a questão da nutricionista não era nada mesmo, que era o meu inconsciente gritando aquela memória lá do passado, pedindo para ressignificar. Então, às vezes, a gente age de maneira absurda para um evento que, a gente olhando racionalmente, ele não é absurdo, a gente tem que observar por que, que eu agi daquela forma nesse evento que é desse tamanho. A gente sempre vai achar uma história lá atrás, né? É só o universo mandando, o universo, Deus, independente da sua crença, mandando mais informações e falando, olha para aquele evento do passado porque ele está mal resolvido, né? A conta ainda não foi paga. O que está pendente só, sempre pode reaparecer. E aí perguntaram assim, a não resolução trava para o próximo processo?
Sim e não, né? Porque se é um processo baseado no mesmo contexto, né? Você tem uma não resolução lá, como a Kelly falou, da situação com o pai, eu vou ter, de novo, padrões que eu vou entrar numa alteração com relação a parceiro, com relação ao pai de novo. Então, eu vou ter mais propensão a me irritar, a me incomodar com aquele tipo de situação. Agora, se foi a situação com o pai lá na infância que teve uma alteração, né, com relação a ver o pai traindo, mas agora eu tenho preocupações com os meus filhos de cuidado, não tenho mesmo a mesma percepção. Não é o mesmo contexto, não é o mesmo conteúdo. Então, uma coisa não tem nada a ver com outra. Então, nós podemos ter uma coisa tendo relação com outra e uma coisa não tendo nenhuma relação com outra. É a mesma coisa no transgeracional. Se meu avô viveu uma falência e um perigo de faltar comida, se eu viver uma situação de traição, minha esposa me traiu, ou eu tive uma sensação de perder um filho, não tem a mesma coisa a ver com aquele medo de falência, medo de faltar dinheiro. E isso não vai acender aquela memória do transgeracional. O que vai acender essa memória do transgeracional é se eu viver de novo uma dificuldade financeira, uma dificuldade no trabalho, um perigo de perder as minhas posses e a minha renda financeira. Aí eu vou acionar aquela lembrança do transgeracional. Então a gente tem que ter consciência que o que está conectado é o que tem a ver com o mesmo processo, a mesma percepção. E aí vai potencializar o sintoma, né? Como eu falei aí da massa do conflito. Eu só posso aumentar a massa do conflito se o conflito tem a ver com as mesmas situações, com a mesma percepção. Se for outra percepção, a massa do conflito não aumenta, porque uma coisa não tem nada a ver com outra. É, e essa cliente minha, depois ela até me mandou uma mensagem que no mesmo dia à noite ela tinha percebido uma frase parecida dos dois, uma Sim. frase que o pai tinha falado com a que o marido tinha falado. E tem até uma pergunta aqui perguntando se, olha, foi só ela chegar na origem que resolveu? Não. Porque conscientemente ela até lembrava daquilo, né? Não naquele momento da briga com o marido. Mas ela sabia dessa história conscientemente. Ela precisou voltar nessa memória e enxergar com novos olhos. O que eu Sim. trabalhei com ela foi: você não era a mulher do seu pai, né? Deixa isso entre seu pai e sua mãe, eles que se resolvam. Você era filho e ele continua sendo seu pai. E no que ela trouxe isso para a consciência e falou assim: é, realmente não cabia eu naquela situação, eu naquela disputa ali. E ela percebeu também que o marido podia ir na nutricionista ou em médico em qualquer lugar, que não era um amante, né? Perfeito. E assim, pode uma pessoa só de entender já ressignificar? Pode. Porque se eu tenho recursos, por exemplo, eu conheço a origem emocional dos sintomas, ou tem uma psicóloga que vai fazer uma consulta, ou tem alguém que já tem ferramentas para ressignificar, já tem conhecimento, já tem conteúdo, o fato de eu entender a causa. Ah, era isso? Então agora eu entendi, eu sei que eu não. Aquilo lá era besteira, eu sei que não precisaria. Então, eu posso sim ressignificar somente o fato de compreender. É como se eu rio do meu problema. Quando eu começo a Tem essa rir do meu questão problema. da compreensão, né? Foi assim, um compreender e o rir, assim, o rir já é um ressignificar, né? Algo que antes você chorava, hoje você pode rir. Sim. Eu mudei a forma de perceber, né? Eu mudei o sentimento que eu trazia com relação àquela situação. Então, a partir do momento que eu mudo a percepção, eu mudo todo o conteúdo daquela situação que está acontecendo. Mas, se às vezes eu não tenho conteúdo, se eu não tenho ferramentas, né, se eu não tenho conhecimento, ou aquilo, às vezes nem é fácil de eu conseguir enxergar e me colocar para modificar, aí é preciso, sim, de um auxílio de alguém. Alguém que me direcione para chegar lá naquela memória. Porque nem sempre a gente vai lembrar de histórias do transgeracional, não dá, né? Nem sempre a gente vai conseguir sozinho voltar. Tem esses processos meditativos, tem algumas formas de olhar para o transgeracional. Mas nem sempre a gente consegue sozinho. Às vezes a gente precisa de um guia, de uma pessoa que vai nos guiar naquele processo e possibilitar com que olhe de uma forma diferente. Não sei se é mais ou menos assim os teus atendimentos, Karen. Sim. Eu sempre falo com a pessoa que as respostas estão dentro dela.
que eu sou uma ferramenta para encontrar essas respostas junto com ela, para facilitar isso. Até mesmo nesse exemplo que eu dei, talvez conscientemente ela não queria linkar um evento no outro. Mas quando ela se conectou com a emoção e percebeu que ela tinha sentido aquela emoção lá atrás, aí sim, né? Ela conseguiu linkar aquilo tudo e ressignificar. Eu brinco que às vezes precisa estar fora da ilha para ver a ilha, né? E se a gente é a ilha, a gente às vezes precisa desse olhar de fora, porque a gente está tão acostumado com aquela história, com aqueles eventos, que você não consegue enxergar. Igual um texto que a gente escreve e aí a gente não consegue ver os erros de português ali. A gente manda para um revisor, porque a gente está tão acostumado com aquele texto, a gente escreveu e leu tantas vezes que passa batido, passa despercebido aqueles detalhes, que um olhar novo vai conseguir enxergar e te auxiliar. É a mesma forma, é o atendimento terapêutico, né? Perfeito. Perguntaram o que é processo meditativo. É simplesmente meditar e fazer um processo para chegar àquela memória. Então, tem às vezes um passo a passo para você olhar para aquela situação, conseguir visualizar ou conseguir adentrar na informação que você precisa visualizar. Mas muitos pacientes que precisam algumas sessões até ter mais entendimento e liberar, não é, Ivan? Sim, nem sempre com uma sessão é possível. Porque a gente tem aquelas camadas de proteção. Nosso corpo coloca umas proteções para evitar que aquela informação inicial ela venha à tona e cause um grande sofrimento, uma grande frustração para a gente. Então, às vezes, é preciso ir com calma em alguns processos, olhando gradativamente, porque existem até alguns sintomas que são perigosos, mexer tudo de supetão, né? Tudo da primeira vez. Porque eles podem desencadear um grande sintoma na fase pós-estresse. Então, nós precisamos ter cautela também com algumas situações. Então, é preciso olhar quais são os sintomas, entender o que está acontecendo com o paciente e saber até que ponto naquela sessão é possível mexer. Para que daí, às vezes, a gente vai indo gradativo. E até o inconsciente do paciente, às vezes, não permite a gente ir mais além. Mas a gente vê até um determinado ponto e ele não consegue ir mais além. A gente sabe, às vezes, que tem algo mais, mas até ali é que ele conseguiu detectar. Ok, por hoje é o suficiente. Por hoje é satisfatório. Já vai ter um alívio prévio. É como nós mexermos no desencadeador, sabendo que tem um programante, um pré-programante depois, que temos que olhar. Mas talvez naquele momento, mexer só com o desencadeador é ok. Já é satisfatório. Sim, é necessário, né? É necessário Necessário. começar de alguma forma. Muita gente me pergunta, ah, então você garante que em um atendimento você vai conseguir? Eu não garanto nada, não posso garantir nada. Uma é que eu não faço tudo, né, Ivan? Sim. O envolvimento da pessoa é muito importante, ela se entregar, ela acreditar na técnica. E outra, tem coisas que é devagar, cada um tem seu ritmo. O que eu falo é possível, mas não é regra. Acontece que a pessoa também, às vezes, não se adapta com o meu tipo de atendimento, ou ela não se adapta com o tipo de atendimento do Ivan. Então, ela vai ver o que faz mais sentido para ela, né? E tem muitas pessoas que às vezes carregam situações na vida delas de que elas nunca puderam contar com ninguém. E elas já têm uma crença dentro delas que elas não sabem se podem contar com as pessoas. E se elas não sabem que podem contar com as pessoas, porque meu pai me abandonou, minha mãe, ao invés de me dar suporte, brigava comigo, me batia. Então, aquelas pessoas que eu via como uma referência, ou não estavam presentes, ou me faziam o contrário, né? Brigavam comigo. Então, eu não sei se eu posso confiar em outras pessoas que possam cuidar de mim. E às vezes aquela pessoa até vai com vontade na terapia para tentar restabelecer, tentar melhorar, tentar às vezes ter uma evolução. Só que aquela crença é tão grande dentro delas que ela não sabe se pode confiar nos outros, porque se eu confiar, vou quebrar a cara. Ou tem muito terapeuta, Kelly, sabia? Tem muito terapeuta que durante o atendimento acaba tentando racionalizar o que está acontecendo e o que o outro terapeuta está fazendo. E aí não deixa Isso fluir. acontece demais. Eu acho que é até mais difícil com o terapeuta, porque ele já conhece muita coisa, aí fica, ele vai fazer tal coisa, vai fazer tal coisa. Até a gente às vezes, né? Natural, né? Porque às vezes a gente quer entender o que está passando no processo, quer tentar compreender, e às vezes a gente olha com o nosso olhar sobre a situação.
nossa técnica. E às vezes a gente está em uma outra abordagem, uma outra técnica. E ao invés de simplesmente nos soltar, às vezes é difícil porque até onde vai? Será que está fazendo direito ou não? Nos cursos acontece isso também, né? Se outro, será que o outro está fazendo direito? Sim. A Aline, nossa, a Aline é uma delas que eu ouvi ela falar uma vez. Não perde o controle, né? É que ela também passou por essas coisas, né, em outras sessões. De fazendo sessão com outra pessoa. Ah, sim, eu passei por isso semana passada. E ela até, terapeuta aqui, que eu atendi, era de outras técnicas, mas ela já chegou falando assim, olha, eu já fiz várias. Nem queria te contar, mas já tô contando. E várias não funcionaram. E eu vi que ela era muito racional, né? Aí, no início mesmo, eu já falei com ela... fecha os olhos, respira, agora solta o controle. E para ela imaginar mesmo soltando o controle, porque eu vi assim, na posição dela, tanto que ela estava, sem querer, claro que ela estava ali aberta, né? Mas o inconsciente travando, porque ela já conhecia várias e talvez estava descrente, assim, que era possível se entregar, ou que era possível funcionar. Mas a gente tem que largar o controle, eu acho que é para tudo na vida. Não é só para atendimento, não, porque, como diz o budismo, absolutamente nada está sob controle. Até atender os pacientes não está no nosso controle, né? Porque quando a gente quer estar no controle, mais o paciente vai vir para mostrar que a gente não está no controle. Quanto mais a gente quer estar no controle, mais vai vir paciente do contra. Quanto mais a gente quer estar no controle, mais paciente vai faltar. Para mostrar que, ó, fique irritado, não. Sai do controle. É, e um bom ensinamento para perder o controle é ter filhos. Você sabe que a vida não é controlável. Tem um monte de coisa que acontece. E tem uma esposa doula também. Assim, de vez em quando tem um parto. Né? Acontece muitas coisas, você não pode estar no controle. Não programar muita coisa não, né? É imprevisto. Mas qualquer coisa tem que se adaptar ali. Faz a live de casa. Né? A gente vai indo. Teve uma pergunta assim de a minha mãe teve alteração do nervo trigêmeo, mas não aparece nada em exames. O que fazer? Exame não mostra nada, né? O exame não cura, né? Já fez tudo quanto é exame, mas não melhora. Primeira coisa, exame não faz nada, só mostra a possibilidade do que está acontecendo. E nem sempre o que aparece no exame é o que está acontecendo. Né? Então teria que descartar as possibilidades de ter algo físico, às vezes pode ter tido um tratamento dentário que possa ter tido uma compressão do nervo trigêmeo, mas também pode ter tido uma situação emocional, que se ela não trabalhar o emocional, não vai melhorar essa questão também. E uma pergunta que eu vou passar para você. Existem coisas que aconteceram com a gente na infância que causaram traumas que nem sabemos? Nossa, o que mais tem? Eu acho que, não sei, tem alguma pesquisa científica da proporção dos traumas na infância versus os traumas na idade adulta? Porque que influencia mais os da infância, pelo que eu vejo no dia a dia, são os da infância, né? É, a grande maioria dos métodos que trabalham observam muito frequentemente na infância como os principais, que é o momento que a gente não sabe entender as coisas. Que a gente não compreende as coisas, que não é muito explicado para a gente o que está acontecendo. Sim. Então, situações na gestação. Alguém imagina que precisa explicar para um bebezinho lá dentro da barriga o que está acontecendo ali fora? Que está tendo briga, que não foi bem aceita a gestação. Antigamente, pior ainda. Hoje em dia, ainda os pacientes chegam e falam assim, durante a gravidez eu fiquei falando tanto que a culpa não era dele, que não sei o quê, falando para a barriga, né? Então, ainda as pessoas já começam a ter uma outra visão que sabem que, às vezes, as situações que acontecem na barriga podem ser transmitidas, então, para a vida adulta. A Aline fala da maturidade do lobo frontal nos protege na vida adulta. Então, essa maturidade da região frontal possibilita a gente racionalizar mais facilmente, mudar algumas percepções, coisas que não acontecem, às vezes, ali na infância. E aí, quando nós entramos nesses padrões... Então, seja... de não amamentação, de parto, às vezes difícil, ir para UTI neonatal, situações na infância que a mãe volta a trabalhar, situações de discussão, patologias que eu tenho que fazer dente, arrumar os dentes, ou tenho uma cirurgia,
ou me seguram por causa de uma pneumonia, uma bronquite, que eu tenho que ficar no hospital. Então, são todas coisinhas, às vezes até as 3, 4 anos de idade, que muitas vezes a gente acaba não lembrando. A Cássia coloca aí quantos abusos, né, que podem acontecer na infância, que às vezes não são lembrados também, não abusos necessariamente sexuais, mas abusos de autoridade, né, de imposições. Que mais tu lembra, Kelly? Eu vejo muita gente falando assim, ah, tive que amadurecer muito rápido, minha mãe, eu era o filho mais velho, tinha que cuidar dos meus irmãos. A intenção da mãe ali era melhor, né? Ah, cuida do seu irmão, mas não era, é um peso muito grande para aquela criança, ela não tem responsabilidade pelo irmão, ela não é o pai daquele irmão, né? E aí fica uma pessoa extremamente cuidadosa com tudo, querendo cuidar de tudo e de todos, e fica pesado, uma hora o corpo grita, né? Falando de crianças adotadas, que às vezes não confiam nos outros, não confiam em vínculos posteriormente, né? São várias situações, e aí eu posso ver a mãe, uma coisa que é frequente, que acontece bem na pequena infância, tá? Que teve um livro, um certo tempo atrás, de um médico, que falava assim, deixa a criança chorar até dormir. Assim você não precisa mais acordar com ela a noite toda. Então, uma série de pessoas, esses dias atrás, teve outras crianças que foram deixadas até chorando até dormir. Ou seja, elas cansam de chorar porque ninguém me acorde, ninguém me dá suporte. Não adianta chorar. E aí, a vida inteira, não adianta reclamar, não adianta falar. Para quem que eu vou reclamar? Se aquelas pessoas que deveriam me acudir nunca me acudiram, não vai ter ninguém que vai poder me acudir pro resto da vida. E daí, esses pais vão reclamar lá na adolescência. Ah, porque ele não ouve, que ele não obedece. Se desde a infância eu não podia contar com meus pais, quem dirá na adolescência? Então eu vou fazer o que eu quero. Vou fazer do jeito que eu quero. E aí, por que que esse adolescente é do jeito que é? Ah, esses hormônios aí, né? Deve ser. Deve ser. Minha mãe falava isso, porque ela aprendeu assim, né? A mãe dela Sim. falava assim também. Aí ela falava, eu lembro dela falando, quando eu era adolescente, ela falava com orgulho, não, a Kelly chorava, mas duas noites que eu deixei ela chorando lá, ela parou de chorar. Hoje, claro que ela aprendeu a enxergar de outra forma, eu entendo perfeitamente que ela queria fazer o melhor, ela queria me Sim. deixar independente de alguma forma. Mas se ela soubesse, ela teria feito diferente. Ah. Então, as pessoas que podem se tornar mãe e fazer diferente, né? E esse é o processo, né? É olhar com outros olhos. É virar a moeda. Olhar a moeda do outro lado. Porque se a gente fica olhando sempre da mesma forma, do mesmo conhecimento, a forma que eu fui tratado pelos meus pais é a forma que eu vou tratar meus filhos. A forma que o meu bisavô tratou os filhos, eu estou ainda replicando. Tem aquela história do peixe, né, Kelly? A mãe foi ensinar a filha a fazer um peixe na panela. E aí a mãe foi lá, cortou o rabo do peixe e a cabeça do peixe e colocou na panela para fazer. E aí, mãe, por que que você corta o rabo e a cabeça do peixe? Ah, não sei, aprendi com a tua avó. Daí, vovó, por que que você corta o rabo e a cabeça do peixe? Ah, porque nós não tinha panela grande, tinha que cortar. Né? Então, dependendo, lá naquele momento, eles faziam da forma que faziam, porque era o que eles podiam fazer. Sim. Só que hoje podia fazer o peixe inteiro. Tem uma panela maior. Só que eu aprendi daquele jeito, eu vou replicar daquele jeito. E quando as pessoas começam, como você falou ali antes, né, na história do teu paciente, quando eu começo a olhar de outra forma para aquilo que está acontecendo, com outra pessoa podendo falar, mas você já pensou dessa maneira? Você já tentou olhar por esse ângulo? Você já tentou olhar que o teu pai naquela época poderia estar passando por uma dificuldade financeira e por isso que ele estava irritado? Você tentou pensar que a tua mãe estava numa vida difícil, era sofrido e às vezes não tinha como te dar tanto suporte quanto ela gostaria porque ela tinha que ganhar dinheiro para trazer dinheiro para casa para você? Para te sustentar? Porque às vezes a gente fica cego olhando um lado da moeda. Uhum. A gente fica às vezes no vitimismo ou fica botando a culpa nos outros e às vezes não para olhar com os olhos da outra pessoa.
com aquela pessoa que estava vivendo o outro lado. Tem até algumas dinâmicas da PNL também, onde você se coloca na posição de cada um do evento, né? E uma vez que eu fiz comigo, com histórias minhas, eu percebi ali que estava todo mundo querendo fazer dar certo, né? Todo mundo com seu conflito, não tinha errado, não tinha certo. E aí você aprende a não julgar, né? Porque às vezes a gente julga o outro, mas a gente se coloca só no nosso lugar, e aí a gente está julgando. Quando a gente se coloca no lugar do outro, a gente consegue julgar o que a gente fez. Mas a intenção não é julgar, é compreender aquela dinâmica, né? E perceber que não tem certo nem errado, mas que a gente pode mudar sim para ser uma pessoa melhor, para evoluir. Perfeito. E é como aquele olhar do pai e mãe super-heróis, né? Porque a gente, quando criança, acredita que o pai e a mãe são super protetores, que eles deveriam fazer tudo, estar sempre à disposição, dar sempre suporte para nós da melhor maneira possível. E quando não é assim, a gente se decepciona com os nossos pais. E aí, quando na vida adulta a gente pode enxergar que o pai e a mãe são seres humanos como nós, e acontece muito frequente, né, de quando eu tive filhos, eu comecei a me aproximar de novo com meu pai e com a minha mãe. Quando eu tive filhos, eu comecei a ver como era a minha mãe quando me cuidava. Sentir na pele aquela situação. E esse sentir na pele é muito mais fácil colocar-se na posição da outra pessoa. E ver tudo que ela sofreu da forma que foi que ela sofreu. É verdade. Eu não precisei ter filhos para me colocar, não, mas eu vejo tanta coisa no atendimento, vejo tanto sofrimento que eu mudei muito depois que eu comecei a investir em autoconhecimento, né? Que eu comecei a entender os processos e entender os processos dos outros. Eu não julgo, às vezes a gente se pega julgando porque é algo humano, mas rapidinho eu já rebobino aquilo e vejo assim, não, peraí, aquela pessoa deve ter os motivos dela, quem sou eu para falar qualquer coisa? E isso torna a nossa vida mais leve, né? Perfeito, perfeito. Até sugeriram no livro, eu esqueci agora, Onde Estão as Moedas, né? Que fala um pouco sobre essas relações também. Para quem quer conhecer um pouquinho dessas relações de receber as moedas que nós recebemos dos nossos antepassados e acolher essas moedas, que é todas as vivências, da forma que foi, do jeito que é. Às vezes o pai virou alcoólatra, mas não virou alcoólatra por acaso. A mãe traía, mas traía não por acaso. Então, tudo tem um outro olhar. Tudo tem um outro lado da moeda, né? Teve uma história de uma paciente que ela chegou aqui e ela falou: eu não falo com meu pai, porque meu pai abandonou a família muito cedo e a minha mãe falava muito mal do meu pai a vida inteira. E aí eu perguntei para ela: mas você já tentou ver o lado dele? O porquê ele era do jeito que era? Às vezes acontece de, não, é assim mesmo, ele era assim, ele abandonou e foi do jeito que foi. Mas às vezes não é. Como nesse caso, o pai falou para ela assim: eu queria ficar com vocês, eu tentei por várias vezes ficar com vocês. Mas cada vez que eu ia buscar a tua mãe lá no bordel, ela voltava. E ela não sabia disso. Porque a tua mãe queria trabalhar lá. Ela queria estar lá. E aí eu desisti. E eu tive que ir embora. Então, às vezes, se a gente não conhece o outro lado da história, não sabe por que que o pai começou a virar alcoólatra, por que que o pai tinha tantas raivas dentro dele, por que que a mãe tinha tantas mágoas dentro dela, por que que as mães tinham, às vezes, uma dificuldade em lidar com filhos. Às vezes, a gente não olha para o que veio antes daquela história. A gente só fica ali cego naquela informação. Dói, incomoda. E é aquela ferida que vai ficar sempre aberta enquanto a mágoa continua. Não pagou a conta. Não pôde expressar. Não pôde resolver. Tá fazendo sentido, pessoal? Vamos dar o feedback aí também. Pra gente saber se estão gostando dessa live. Tem mais algo que você queira comentar, Kelly? Eu acredito que é isso, que a gente tem que perceber que os pensamentos, eles curam mais que remédios, né? Que a nossa forma de enxergar, a nossa forma
as nossas crenças, né, são responsáveis pela forma que o nosso corpo responde. E não é porque que a gente viveu assim a vida inteira que a gente tem que continuar vivendo. A gente pode olhar para a nossa história com um novo olhar. A intenção do processo terapêutico, do autoconhecimento, do ressignificar é esse. É você olhar para o seu passado, saber que teve momentos difíceis, que tiveram dores, sim, mas e agora? O que que você pode fazer com isso, né? Como que você vai transformar a sua vida positivamente a partir disso? E aí seu corpo vai responder. E se você não consegue acessar, os sintomas é uma forma muito mais simples de você acessar, porque é como se fosse um mapa, né? Olha, o seu sintoma está mostrando essa emoção para ser ressignificada, para ser olhada. Quando que ela foi vivida? Vamos tentar buscar em você? E o inconsciente sempre traz. Já aconteceu muitas vezes na conversa a pessoa não lembrar de nada. E na hora que eu peço para ela fechar os olhos, se conectar com o corpo, se conectar com as emoções, as informações vão vindo. O inconsciente estava doido para trazer essas informações, só que ela precisava silenciar, né? Por isso que a meditação ela é tão útil. É o esvaziar para você acessar o que é necessário naquele momento, para você lidar e reprogramar, né? Como se fosse um programa novo de computador. Você vai rodar, tirar os vírus, tirar tudo que deixa o computador mais lento, e aí o computador pode ser mais rápido, fluir, rodar programas novos. A intenção do ressignificar é esse. Perfeito, perfeito, Kelly. E da mesma forma que a gente pode modificar o nosso corpo vivendo um trauma, a gente pode restaurar ele saindo daquela trauma, daquela frustração, daquele estresse que a gente viveu. E a frase que fica, eu vou deixar a tua frase: os pensamentos curam mais que remédio. Né? Então, acho que se a gente pensa, a gente modifica a nossa percepção, a gente modifica nossas crenças. E não necessariamente é um pensar porque eu quero pensar. Porque, às vezes, o pensar racionalizado não necessariamente é o pensar que vai modificar crenças. Ah, eu quero ser feliz, eu quero ser feliz, eu quero ser feliz. Lá dentro está escrito que eu não posso ser feliz. Não adianta eu só pensar que não vai mudar. Eu vou precisar encontrar qual foi essa situação que desencadeou o pensamento que eu não posso ser feliz, para daí modificar essa percepção. E aí sim eu posso modificar o pensamento. Então, os pensamentos curam mais que remédio, desde que a gente chegue lá. É, como falam, que às vezes a lei do segredo, né? Às vezes a gente pode modificar e trazer para nós o bem, desde que essa crença lá internamente seja modificada também. Obrigado, Kelly, obrigado de coração. E como sempre, no final das lives, a gente faz um pedido, se foi interessante para vocês, se agregou esse conhecimento, se fez sentido, faz um print da tela e publica lá no Instagram, para que outras pessoas possam também ver, observar o que fez sentido, ou compartilhar, ou conhecerem também essas informações, para que a gente possa aumentar essa comunidade de troca de conhecimentos, trocas de informações. Que a gente possa sempre ser uma comunidade que cresce com o mesmo olhar, com a mesma visão, e que a gente possa aí trocar cada vez mais conhecimentos e crescer juntos. Então, um sorrisinho para a foto aí, Kelly. Obrigado, Kelly, de coração, um beijão aí, obrigado por aceitar mais uma vez estar comigo aqui nessa live. É um prazer enorme, gratidão, viu, Ivan? Eu sou eternamente grata ao Ivan, não canso de falar isso com ele, ele vai ouvir muito isso ainda, porque o curso dele transformou minha vida. Então, quem tem dúvida se vai entrar ou não no curso dele, eu falaria para entrar, porque não é só como terapeuta, antes vai transformar a sua vida, depois vai transformar seus atendimentos, e vale muito a pena mesmo. Muito obrigado, Kelly. Obrigado. E amanhã vai ter live sobre agora os meus obstáculos, Kelly. Agora eu vou falar dos obstáculos que eu tive lá no começo da profissão para ajudar aí quem às vezes tem essa dificuldade, quem tem a dificuldade de modificar a percepção e seguir nos atendimentos, fluindo melhor nos atendimentos. Então amanhã, 7 horas da manhã,
E logo depois, na comunidade do Telegram, vai ser aberto para perguntas sobre a origem emocional. Alguém perguntou do estômago, alguém perguntou sobre o trigêmeo, alguém perguntou sobre outras alterações. Então, amanhã eu vou responder lá na comunidade e aí vocês vão poder entender um pouquinho mais sobre a origem emocional. E lá, toda semana vai ter cronograma. Então, eu vou mandando lá na comunidade do Telegram. Quem não se inscreveu, vai no Ivan_Bonaldo. Vai no link lá do Telegram e acessa lá, porque lá vai ter bastante conteúdo. Um beijo a todos aí, uma boa noite e até a próxima. Tchau! Até.